do meu coração, eu queria agradecer a você que tá chegando no meu canal. E até poderia te dar um champanhe. Mas se você se inscrever e deixar o like, eu posso engravidar a sua mãe. Hoje... Você vai ver! Pistas, tropinha, J pode ir para... O J para análise? Aí me liga. Será? Análise, vamos falar sobre... Vou tirar o Batman? E o Buchecha fala que possivelmente pode não estar voltando para a equipe do Fluxo. Fala que recebeu outras propostas. Vamos entender aí o que ele disse agora. Será que aconteceu alguma coisa entre Maionese e o Luca? Obrigado, isso aconteceu algo? Eles dois, o Maionese falou que eles dois é praticamente irmãos, pô. E o Tuzinho que se expressou na live do Jota. O Moreno que deu aquela farpadinha e logo em seguida apagou. Isso tudo, final. Ai, mano. Campeonato da LBR. Tem uma bermuda aqui. Eu tô com machucado no joelho. E... deixa eu ver aqui. Tô com machucado no joelho e a calça tá pegando em cima do machucado, mano. Deixa o likezão, se inscreve no canal. Hoje é quinta-feira, temos mais um vídeo em cima. Quer dizer, já é sexta-feira, né? Mas nada não, deixa o like aí, é a mesma coisa. Bora começar. E antes de começar o vídeo, tropinha, deixa eu te perguntar uma coisa muito importante. Você tá passando por um no seu smartphone? De quatro... Ah, não. Não vem com isso de novo, não. Pelo amor de Deus, mano. 4x4, Sbag. De volta, final do mês de julho. Eu de 4, a lenda? 3. Ah, não tem condição, não. Por isso, o Dionis, que está postando muito TikToker, o usuário ali comentou, quando você e o Next foram anunciados, vai ser bons TikToks, né? Colocou o coração verde. Ele curtiu esse comentário. Parceria, Lux. O Lux anunciou mais uma parceria, dessa vez é o TikTok. Sempre tem um culpado. E o futebol, Tropinha, tem tudo pra dar certo, meu parceiro. A Los Grandes aceitou e vai ter jogo. Sabemos que vocês sempre se esforçaram para serem rivais da Loud. Porém, nem sempre as coisas são do jeito que queremos. Por isso, desafiamos vocês. Obrigado, filhote. Vem aqui, filho. Vem aqui, filho. Pronto. Vocês pro Fute versus Loud. A Los Grandes aceitou e disse: vou levar uns troféus também. Faz tempo que eles não vêm. Olha, rapaz. Olha só, mano. Parpando, mano. Sábado eu irei fazer uma parada bem louca. Kaique Brown. Possivelmente não, né? Tá na cara aí que ele vai narrar esse jogo. O Jean até disse: já me mandaram que pescoço pra baixo é perna. Aí é F. Cadê o juiz? O senhor da Luz, o Marcão, disse: Laude tem convênio médico para influências? E o Jean marcou ali para evento sênior. Possivelmente outra parceria com a Laude, né? Ou é zoeira? Ai. Análise. Se não ganhar esse FUT, reformulação 3.0, vem aí, disse o Marcos. Absurdo deixar isso de graça. Eles vão fazer um gol para cada título da Copa Nobru que eles têm. Olha, rapaz. Que isso, rapaz. Tocar no futo, tropa. Olha esses caras. Foi chamada. Cavani recebeu a sua camisa e o convite. E agradeceu, e com certeza... Chamou todo mundo, mano. Meu Deus. Aí fala, Alves. Onde tem um pepino? Tem um pepino, tropa. Com o Fluxo foi só farma pra lá e pra cá, mano. Tem pepino. Aí, mano, esse pepino deve ser muito legal, mano. Eu quero saber, mano. Tem um pepino? Não dá todo mundo, velho. Rapaz, que doideira, que doideira. A PEN não mandou, mas às vezes que a PEN não tem, tá ligado?
Às vezes a PEN não tem. Com certeza vai participar. Da zaga não passa, olha aí a zaga. O cara do áudio. Mandou pra PEN também? Mandou pra PEN. É porque às vezes a PEN pode não ter o time pra ir, né, tropa? Assim, a quantidade. É porque a luz tem muito, tá ligado? Ih, rapaz. Esses dois monstros aqui. E o baiano cansado. Quem é esse aqui? Eu não sei quem é esse aqui, não. Vai participar. Da zaga não passa, olha aí a zaga. Ih. O Wild Rift, né, da Lois e o baiano cansado. Xiii, rapaz. Eu achei interessante aqui o que o Vinícius comentou, né? Ele disse, fazer uma live de Loud versus Los Grandes, mesmo estilo que a Copa dos Impedidos. Toda a grana arrecadada for fazer cesta básica e doar pra galera que precisa nesses tempos difíceis. Ideia legal, Topen. Talvez precisa ser estudada melhor, né? Mas é uma ideia interessante. E aí tá a seleção da Lois. Tira a print aí. E deve ter aí uns... Convocação. Rodrigo. Rodrigo. Complex. Esse aqui eu não sei quem é. O Mix. Eu, Tio Nine. Eu de novo aqui, né? Mas é o Jota. Acho que é o Jota aqui, né? Ou não? Ronald. Eu é quem, mano? O Ronald, o LP, o Alex, o Zelda, o Biri e o Biel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tira o Rodrigo, que eu tenho quase certeza que ele não vai jogar. 11. Oito que não joga nada, no mínimo, viu? É isso. Tô farpando, não. É verdade. É os melhores do mundo, rapaz. Esse futezinho contra a Lois aí, o pai não faz menos de 3. E eu menos que 7, disse o Luca. Galera da Loud, né, tá confiante. Mas vocês vão tomar um pau. Champions League, nem jogo. Pois é, boa, Top. Vamos esperar esse fute aí que tem tudo pra dar bom. Dito isso, um caso nada legal com o Inafabetos. Jogador onde possivelmente aí ele tem a conta com o maior level do futebol. Caralho, 97, viado. Ele foi banido. 97, mano. Matar o povo atropelado daria ban. Por que que ele fazia? Calma aí que você vai entender o motivo desse ban. A galera disse que ele estava usando, ó, alguma brecha do jogo para ganhar alguma vantagem ilegal, seja no desempenho ou na parte visual. Sendo que o que ele fazia era exatamente isso aqui que você vai ver. O que aconteceu na live do Cerol. Que isso? Que isso? Ajeitar a moto? Chat, não garra mais a moto. Com a habilidade da Misha upada, ele ficava andando com a moto e atropelando todo mundo. Possivelmente ele tomou o reporte, mas, como me parece, isso não é nenhuma brecha do jogo utilizar vantagem. É uma habilidade legal do personagem. Oxi! A conta dele só pra você entender. Uai, doido! O cara tem muita visu, porque ele pega levels que ninguém nunca alcançou, né? Eu acho que até que ele é o maior do mundo, né, em questão aí de level, né? Não sei. E aí, Topinha, fica o apelo aí que a galera... Caralho, pega muita visualização mesmo, viado. Que olha só, mano, recompensa level 97, recompensa level 96. Aí todo mundo quer ver, tá ligado? Posso reanalisar esse caso aí, que acredito que... Vamos chegar no level 100, mano. Né? Então, o pessoal ficava com raiva e bania ele. Eu acho que tem condição, sim, de ser desbanido isso aí. É isso. Ajuda ele, Lutz, ajuda ele. Eu não trabalho na Garena, não, fi. Eu não trabalho na Garena, não. Você quer que eu faça o quê? Eu vou... Vocês querem o quê? Peço um emprego na Garena, boto um currículo lá e vou lá e desbano. Eu não trabalho na Garena, não, porra. Eu não tenho o que fazer. Eu já falei pra vocês. Eu já falei pra vocês, mano. A gente não tem o que fazer. Eu não tenho o que fazer. Cerol, Nobru, ninguém tem. Não tem como, tá ligado? Não tem como. A gente não tem o que fazer, mano. Não tem o que fazer. A gente não consegue resolver isso aí. Ninguém consegue. Se alguém falar, consegui resolver o problema com a conta de fulano. O Cerol não conseguiu resolver o problema com a conta dele, que ele foi banido, porra. Vai conseguir com a dos outros. Pelo amor de Deus. Tabela final. Mas se eu pudesse ajudar, ajudava. Mas, mano, você vai saber se o cara usou alguma coisa mesmo? Você vai saber, tropa? Você vai... Cê, mano, você vai... Tipo assim, como é que você vai ter certeza que o cara não fez nada? E se ele fez... Tá ligado? Então, mano, tem que pensar nisso tudo, porra. E se o cara fez, tá ligado? Tá falando que é por causa disso aqui. Se for por causa disso aqui, não merece tomar ban, merece receber a conta de volta. Entendeu? A gente não tem poder de fazer isso. Mas e se o cara fez e a gente não sabe? Não sabe, porra. Porque a coisa que eu mais vejo aí é nego falando, perdi minha conta, eu não fiz nada e tava usando hack. Campo do level up. Está chegando aí as etapas finais. A sexta-feira, 20 horas, final do Grand Slam, tá bom? Tá, meu...
calendário Free Fire no meu site. Tem mais informações, é só acessar. Tem que levar num piozinho pra ver. Muito print, muita mensagem sobre Live Fate, tá bom? Coringa é um delas, tá bom? No YouTube, gente assistindo. Tuzinho também, mensagem de ataque ao Diguinho aí, ó. Serol novamente, cara, teve até o Bochecha também que eu não coloquei aqui. Então, não tem condição, cara, não tem condição de parar os caras. Se os caras quiserem, eles mesmos conseguem derrubar, tá ligado? Agora é torcer pra que eles comecem a agir, né, pra derrubar os canais fake. Luca, acabou o namoro aí já? Essa foto aqui do Luca, tá bom? Não está mais em sua galeria do seu perfil do Instagram. Então, minha pergunta, será que acabaram o namoro? Será, véi? Influência vem nunca. Olha o dó do meu amigo Rafa. O mais engraçado do cenário, Rafa não tem influenciador. Pô, mano, um monte de gente já indicou o Rafa no bagulho de influenciador lá, tá ligado? No plano de influenciador. Eu indiquei o Shots, indiquei o indiquei o Shots, indiquei o Ronald, que eles é os que mais ficavam enchendo o saco, tá ligado? Aí depois fui e mandei do Rafa, logo depois. Que aí eu vi, aí eu lembrei que o Rafa também não tinha. Ele começou também tá doidinho querendo, mas tá foda, mano. Agora realmente, né, da tropa? Tem que esperar mesmo. Todo mundo... Vai acontecer aí, aqueles... Raji Uri, chip? Raji, eu não sei de nada seu de teto. Se for alguma coisa que não quer comentar, já avisa que eu não... Tem teto. Pergunta pra Raji do Yuri. Que é isso aí? É um namoradinho, ué? Não. É sim. Calma aí. É namoradinho, sim. Eu vi, tipo... Ó, nem conheço esse moleque, mano. Foi quem mandou flores pra você outro dia? Quem me mandou flores, mano? Ninguém mandou flores, não, tá mandou doido? Chocolate, florzinha, fala aí. E é o dog? Não foi ele, eu recebi. Foi outro, velho. Eita! Cancela meu cult. O Jarak disse que Inglaterra versus Itália é maior que Brasil e, Brasil e Argentina. Como é que o cara me vem? Esse Zaraka é doente, viu? Uma dessa. Como é, Zaraka? 5 segundos garantido com sucesso. Cancela meu coach, por favor, disse o Toninho. Ideia para a Garena. Ela podia abrir pra comunidade uma skin, tá ligado? Skin beneficente, mano. Ia ser da hora se a Garena fizesse algo tipo skin beneficente. A comunidade desenharia uma skin pro jogo, tá ligado? Uma skin braba. E essa skin entraria no jogo. E todo o dinheiro arrecadado seria doado pra alguma coisa. Ia ser da hora se a Garena fizesse isso, mano. Mas eu não sei como é que funciona a empresa, só uma ideia minha. Ia ser uma skin da comunidade mesmo, mano. Fala, chat, se não ia ser da hora. Fim do mês, CPN. Nadão, seu pai é chato. Quando é a CPN, final desse mês já tem CPN, tropa. Deixa eu ver aqui. É isso mesmo. E time emulador? Eita, Renan. Vai ter, né, pai? Tem que ter, né? Daqui a pouco... Dante, não joga mais com Sims? Sims, tá maluco. Chama Sims não pra jogar, não. Sims agora só joga com o Bach e lá pra aquele canto. É, rapaz. Ó dó do meu amigo maconheirinho, mano. Ó dó, mano. Tô com dó dele, velho. Nobru fala sobre a Aline. Ué, sobre a Aline, mano? O que que a Aline fez? Tu acha do time da Dragões? Mano, eu acho um time muito forte. Ah, tá. Cara. Não é a Aline, não. É porque os moleques vão se separar aí, né, mano? Mas eu acho um time muito forte, tropa. Papo reto, mano. Tipo, demorou pra nascer um time que encaixasse tanto igual os caras encaixaram. Porque, tipo assim, às vezes só surge um time, ganha um título. Pá, mano, os caras tava ganhando era tudo, rapaziada. Tudo, tá ligado? E ganhou mais, né? Aham. Uhum. Era Next, era Skyler. Era Skyler, era Splash. Deus escorre em camp. Quem é que falou isso, mano? Aham. Claro. Foi meu amigo Moreno que falou isso? Meu amiguinho? Ah, ah. Organizador do treino aqui. Meu Deus, ah, Deus, do fim? É. Pra que não? Você tem que qualquer cara, né? Esse cara não cai no campo, só corre. É, então, ele falou. Foi isso que ele falou. Mas vamos.